Estamos ao vivo. Boa noite. Boa noite. Quem for chegando aí vai me dando um oi, um boa noite. Ai, meu Deus, a câmera tá virando. Fiz uma gambiarra aqui para essa câmera segurar. Boa noite. Ainda não começou a aparecer nenhum comentário aqui para mim. Vamos aguardando aí até o Instagram criar público para nós. Boa noite. Olá. Ainda não começou a aparecer comentário aqui para mim. Vamos ver quem chega aí. Boa noite. Quem for chegando já tem gente aí com a gente. Boa noite. Quem for chegando aí me dá um oi, me dá um boa noite. Vamos lá. Enquanto é isso, eu vou aguardando. Entrei bem antes. Boa noite, meus amores. Ah, consegui entrar aqui. Ainda não tá aparecendo comentário. Quem tá aí? Boa noite. Tudo bem? Lia Tortas, boa noite, meu amor, seja bem-vinda. Tudo bem, gente? Tô compartilhando a live aqui. Lia Tortas, né? Me fala, por favor, se você tá me vendo e me ouvindo bem. Por favor. Vamos lá. Me sinalizem. Vocês me escutam, vocês me veem bem? Simone Cristina, boa noite, seja bem-vinda. Ah, aqui eu tô ouvindo bem no outro aparelho. Aumentei um pouquinho para me poder ver se eu ia conseguir escutar. Boa noite, gente. Casa das Confeiteiras, meu amor, boa noite. Tudo bem, galera? Tudo ok aí para vocês com a internet, com som? Falem, por favor, que eu ainda não tive um retorno de vocês. Simone disse que sim. Muito obrigada. Galera, então já vou me apresentando, já que vocês estão me escutando. E eu já venho pedir para você apertar aí no aviãozinho e compartilhar muito essa live, tá? Estamos aqui na maratona do Dia das Mães, tá? Eu sou a Dani Cakes. Sou parceira da Janice Marinho, sou professora online, especializada em Xantininho, tá? E hoje vim aqui trazer uma live bem especial para vocês, tá? Utilizando as espátulas maravilhosas da Janice Marinho. Vocês já conhecem as espátulas? Já conhecem? Tá todo mundo aí assistindo a live desde o início, galera. A gente já tá aí, ó, numa semana inteirinha de muitas lives aí, tá? Muitos professores legais aí, com muitas aulas criativas para vocês, tá? E aqui eu vim mostrar para vocês
os produtos, alguns dois produtos que eu tenho aqui da Janice Marinho, tá? Que são as espátulas. No site tem muito mais, tá, galera? Então eu vim aqui mostrar para vocês bem rapidinho. Essa daqui é uma das que eu mais uso, né? A de alisar o bolo mesmo. Obrigada, Casa das Confeiteiras. Ó, de alisar o bolo, tem a partezinha lisa, mas não para por aí não, ó. E tem a partezinha com textura também. Essa daqui é a JMM11, tá? Ó, gente, no site tem muitos modelos lindos, tá? Essa daqui é a JMM9, ó. Textura aqui e aqui. E o melhor, você consegue fazer diversas texturas. Eu vou te falar uma coisa, tô trazendo para você hoje, tá? Uma forma de você espatular o seu bolo aí, fazer uma decoração de Dia das Mães muito maravilhosa, tá? Se você ainda não conhece, a nome da técnica é o efeito 3D para vocês e fica lindo com essas espátulas. Ó, que linda! Isso aqui dá para fazer, ó, bico embutido, tá? É a JMM5. Tem a número 3 também, olha aí, ó. Dentinho dos dois lados. Ó, isso aqui é linda também. Tudo disponível no site, galera, que tem muita promoção lá para vocês. Se eu fosse vocês, tá na dúvida do presente que você vai dar para sua mãe? Gente, se você tem uma mãe confeiteira, ou uma amiga que é mãe, ou uma irmã que também é mãe e não sabe qual presente comprar, tá aí o presente perfeito. Eu não sou mãe, tá? Mas se eu fosse mãe, independente da ocasião, eu amaria ganhar essas espátulas. Essa daqui é a número 1, ó, de dentinho. Olha que lindo esse acabamento. Gente, fica um charme os bolos. Ó, compartilha essa live pra galera conhecer esses produtos. Essa aqui, ó, é lançamento, é a JMM33, tá? É um modelinho novo e que tá disponível no site com promoção, tá? Tem esse detalhe importante, porque fala em promoção, a gente fica até arrepiado, não fica? Tá? E essa aqui é a JMM31. Ó, e de fazer aquele efeito tijolinho pra você, tá? E não acaba por aí, ó. Olha quantas mini espátulas. Essa daqui é alguns dos modelos que eu tenho, tá? Mas no site tem muito mais também. E é vendido o kitzinho, tá? Com mini espátulas para vocês escolherem qual vão querer, tá? E aqui eu tenho várias, ó. Eu tenho a mais lisa, que é a JM16. Várias texturas para vocês fazerem aquele wave cake, né? E, gente, usem a criatividade de vocês. Eu já alisei até a rocambole com essas espátulas. E para mim não tem tempo ruim. Tá? Ah, é só para alisar bolo. Vou alisar rocambole, vou alisar o que for, é para alisar. Tá? Então no site também tem o kitzinho de mini espátulas. Gente, não deixem de aproveitar essa promoção. É muito imperdível. É especial para você aí, mamãe. Ó, você que tá aí que é mãe, já vou te dar uma ideia, tá? Já compartilha essa live aí lá no Instagram da sua filha. Né? Aí, excelente presente de Dia das Mães. Filha, eu ia adorar ganhar essas espátulas. Corre lá no site, gente. Ela envia para todo o Brasil. A Janice Marinho tá aí com a gente. Boa noite, Janice. Ó, já cheguei invadindo aqui, hein? Então, gente, ela envia para todo o Brasil, tá? Vai chegar no conforto do seu lar. E vocês não têm noção do capricho que chega aí na sua casa, gente. É muito eficiente o envio. Então, se eu fosse você, tá aí a ideia aí, tá? E olha, o site da Janice tem muito além de espátulas, tá? Ela trabalha com moldes diversos, muitos utensílios para confeitaria. Então, vai lá no site. É tudo dividido bonitinho, né? Por setor direitinho, o utensílio que você procura, tá? E, gente, vai lá. Sabe? E se realiza. Sabe que confeiteira chega num trem desse e não quer saber de outra vida, né? A gente acaba comprando. Sempre tem alguma coisinha que a gente precisa, tá? Então visitem o site. Eu vou pedir pra Janice colocar para mim, por favor, nos comentários o site direitinho pra galera acompanhar aí. E vamos à aula de hoje, que já tá na hora!
Para quem está entrando agora, eu peço, por favor, compartilhe essa live aí, tá? Super especial da Maratona do Dia das Mães. Gente, tiveram outras lives antes dessa, maravilhosas, uma mais bafônica que a outra. E você não pode perder. Corre lá depois e assiste as outras, perde não. Vamos lá? Gente, hoje nós vamos fazer uma decoração aqui no Xantininho, tá? Bem linda, tá? Bem assim, ó, cuti-cuti pro Dia das Mães, essas espátulas e outros modelos, a Janice botou aí, ó, e tem 10% de desconto, tá bom? Pode usar o meu cupom aí, que é o DANI10, que você vai ganhar 10% de desconto na sua compra, tá bom? Janice, não sei fixar. Ai, meu Deus! Vamos tentar, peraí. Não sei mesmo, mulher. Eu não sou boa em Instagram. Não consegui. Não entendo muito do trem de fixar aqui não, hein? Gente, me ensina, hein? Vamos lá? Aqui eu tenho meu chantininho, tá? Vamos iniciando. Já fixou? Já enviei, fixa aí, por favor. Eu não sei fixar, gente. Ai, Jesus. Ah, já achei. Assou! Vê se foi! Aprendi agora, gente. Gente, aprender é muito bom, né? Vamos aprender agora também? Acabei de aprender como fixar o comentário aí nesse trem, hein? Geralmente, eu faço mais live no Facebook, né? Do que aqui. E outra coisa, se você ainda não me segue, aproveita e me segue aí, tá? Arroba dani.cakesoficial, tá bom? Ó, o chantininho tá aqui continuando, tá? Tá poroso, tá feio, a gente vai hidratar ele, tá? Vamos hidratar com leite condensado. Quem não tiver conseguindo ver aí, gente, dá um, ó, clica aqui na tela aqui, ó. Clica aqui, tá? No meio da tela. Clica que vai desaparecer os comentários e você vai conseguir assistir a aula aí numa boa, ok? Aqui, ó, meu chantininho tá poroso. Esse chantininho aqui é do meu curso online de chantininho para iniciantes. Tá? Se você tiver interesse em aprender, as aulas aí, as inscrições estão aí disponíveis para vocês. Casa das Confeiteiras está pedindo aí para ensinar ela como fixar, tá? Eu vou ensinar, porque agora eu vou dar curso disso, hein? Que eu não sabia não, hein? Vou pegar aqui um pouquinho do meu chantininho. Liga não, gente. Eu sou animada assim mesmo. Compartilha muito essa live aí pra galera ver esse bolo aí, Dia das Mães, maravilhoso, tá? E eu venho aqui, ó, hidratando o meu chantininho. Como eu estava dizendo, esse chantininho aqui é do meu curso online, tá? De chantininho para iniciantes. Se você tem dificuldade com o seu chantininho, eu já abri inscrições aí, tá? Quem quiser, estamos à disposição. Basta chamar lá no meu direct lá, tá? É o @dani.cakesoficial, meu Instagram. E no meu curso você aprende diversas técnicas com o chantininho. Inclusive esse chantininho aqui que nunca me deixou na mão. No calor do Rio de Janeiro de 40 graus. É isso mesmo, 40 graus e não derrete com facilidade não, tá? Então, eu tô aqui hidratando ele, tá? Pra gente poder dar continuidade aqui à nossa aulinha maravilhosa de Dia das Mães. Ó, tá fixado. Agora, toda hora eu olho achando que é um comentário novo, mas é o comentário da Janice que eu fixei. A gente, eu aprendi, gente! Vamos lá. Ó, já hidratei, tá? Ó, tá bem lisinho. Vou pegar um saco de confeitar. Aqui, ó, eu tenho um bolo fake, tá? Ele tem 15 de diâmetro por 15 de altura. É nesse bolo fake aqui que nós vamos decorar, tá? Por isso, eu não estou utilizando máscara, tá? É por essa razão que eu não estou utilizando máscara. Mas, se fosse bolo verdadeiro, se você for fazer um bolo verdadeiro, utilize máscara. Toda proteção é sempre bem-vinda, tá? Vou colocar aqui o meu chantininho no meu saco de confeitar. Com muito carinho aqui. Pra gente já começar, né? Pra parte bafônica. Que a parte boa é a gente já começar já a decorar, a espatular. O que que vocês acham que vai ter aqui, hein? Será que vai ter brilho?
Será? Será? Vamos lá. Vou aqui preenchendo todo o meu bolo, tá? Não reparem, gente, quando eu não tô na minha página, eu fico meio assim, meio nervosa, tá? Mas não repara, não. Daqui a pouco já passa, já é só o início. Eu fico meio tensa quando eu não tô no, nas minhas redes sociais. Você está linda, Dani, como sempre. Eu botei essa doma verde, que você gosta de verde, né, minha nega? Falei, não, vou botar a doma verde para combinar até com a logo da Janice, né? Sempre verde. Verde bafônico. E eu venho aqui, ó, preenchendo aqui, tá? Todo o meu bolo. Com muito carinho aqui. Vamos lá. Talvez vocês sintam que está um pouco mais rápido, tá? Mas qualquer coisa podem perguntar aí. Eu gravo sozinha, mas eu tô aqui de frente, tá? Como o Instagram ele tem um tempo, né? A gente dá uma corridinha para não acontecer da live cair. Coloco mais chantininho aqui para a gente continuar aqui a nossa decoração. Tem mais gente linda entrando aí na live. Boa noite, gente. Sejam bem-vindos. Venho colocando aqui com bastante carinho, tá? Gosto de colocar com saco de confeitar porque acho que fica mais uniforme na hora de alisar, tá? Mas se você é do tipo que vai preenchendo aos pouquinhos com a espátula, tudo é válido, tá? Eu me adaptei dessa forma. Inclusive, eu ensino dessa forma também para as minhas alunas, que é muito mais prático, eu acho, né? Eu acho mais prático. Estou hidratando mais chantininho, por quê? Porque se eu hidratar tudo de uma vez, ele vai voltar a ficar poroso, tá? Porque ele fica aqui em contato com o ar, minha cozinha está um pouco abafada, ele pode voltar a ficar poroso. Gente, para vocês terem uma noção. Compartilha aí, pessoal, para que mais pessoas possam aprender. É isso, gente. Aprender não dói, né? Eu sempre falo isso nas lives. Aprendizado, gente, é um negócio que ninguém vai tirar de você. Às vezes você fala assim: ah, mas eu sei fazer um chantininho. Sempre tem uma coisa nova para aprender, não tem? Então não vai custar nada. Todo mundo aí assistindo aí na telinha. Vão aprender, vão interagir aí, tá bom? Compartilhe essa live aí muito, muito, muito. Aproveitem as promoções do site com muito carinho, tá? Esse chantininho aqui, galera, no calor, eu já decorei bolos, né, em lives fakes e deixei na minha mesinha ali de um dia para o outro e não alterou em nada na textura, tá? Nunca fiquei na mão depois de muito chorar, tá? Por causa do chantininho que derretia. Eu só trabalho com esse aqui já tem 8 anos, tá? 8 anos aí comigo. E eu venho aqui preenchendo todo o meu bolite. Alguma pergunta? Se alguém quiser perguntar alguma coisa, fala de onde vocês são, tá? O que vocês estão fazendo? Vamos interagir aí na live aí, que não quero me sentir sozinha não, hein? Tá todo mundo quietinho aí na live, por quê, hein? Ai, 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 hein? Cadê esse povo? Vamos interagindo aí. Enquanto é isso, eu vou preenchendo o bolo, tá? Enquanto é isso, vocês vão interagindo, vão compartilhando. Eu gosto de gente que fala muito, hein? Vamos falar muito, vamos conversar muito, vamos trocar ideia, trocar experiência. Vamos, vamos. Ó, vou passar aqui para a parte de cima, que é o meu topinho, né? Pra gente já começar a espatular. Não tô enxergando muito bem, se tem comentário, por causa do bolo branco na frente, mas não tem não. Vamos lá. Prontinho. Agora eu vou espatular, tá? Só mais um momentinho. Pegar uma espátula aqui. Começo pelo meu topo, tá? Deixo ele bem lisinho. E bem centralizado aqui na minha bailarina. Qual chantilly você usa? Por favor, sou da Ilha do Governador, seja bem-vinda.
Lilia, Lilia Pinheiro. Meu amor, aqui eu não tenho como falar marcas e tudo mais, tá? Mas questão da qualidade do chantilly. A gente também não é patrocinado por nenhuma empresa de chantilly, mas aqui eu estou usando um chantininho, tá? Essa receita tem no meu curso online, chantininho para iniciantes. Será um prazer ter você lá como nossa aluna, tá? Fica maravilhoso esse chantininho. Nunca me deixou na mão, gente. Nunca, nunca, nunca. Vou dando uma apertadinha aqui com a minha espátula, tá? Só para ele assentar aqui no meu bolo. Nada demais. E dou mais uma alisada aqui na parte de cima. Pra gente já começar para a parte boa aqui, que são essas espátulas bafônicas. Deixa eu tirar um pouco o bolo da frente para eu conseguir ver se tem comentário, que senão não enxergo. Aqui, gente, essa aqui é uma das espátulas que eu mais utilizo, tá? Nada, Lilia. Essa aqui é uma das espátulas que eu mais utilizo, é a JMM11, tá? Que inclusive ela tem duas texturas também, que é a mais lisa e essa aqui, tá? Com voltinhas. Disponível no site, corre lá que tem promoção para você, 10% de desconto. Vai lá com o meu cupom, que é o Dani10, tá? Garantir o seu descontaço lá da maratona, ok? Então nós vamos ficar com a parte lisa. Vamos lá. Aliso meu bolítio. Opa. Aliso meu bolítio aqui. Até ele ficar totalmente perfeito aqui. Ele tá deslizando um pouquinho por conta da minha bailarina muito lisa. Eu botei um paninho, tá, gente? Um paninho úmido embaixo ajuda. O meu já está com um paninho úmido. E eu venho preenchendo aqui todos os buraquinhos. Isso aqui é uma live, mas, gente, se você pegar todos esses detalhes aqui que eu tô te passando, né? Você que tem dificuldade em espatular um bolo, gente, vai ser feliz, tá? É só treinar muito, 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 muito que seus bolos ficarão perfeitos, né? Vai embora aquela dificuldade. Tudo também vem da gente praticar, que a prática ela é capaz de nos levar à perfeição, né? Tem que praticar sempre, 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 tá? E eu continuo aqui, ó, alisando, tá? Não tô vendo muitos comentários, qualquer coisa. Se eu não ver na hora, repitam, que eu acho que o Instagram ele não salva, né? Os comentários para a gente assistir depois. E as partes, ó, que a espátula não alcançou, eu continuo alisando, tá? Compartilha muito essa live, muito, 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 muito. Vocês vão gostar dessa decoração bafônica. Vocês vão gostar. E o bom, né? É uma decoração prática para quem vai produzir aí muitos modelinhos do Dia das Mães, né? Você vai conseguir fazer rápido, tá? Que é bem prático. Bem ninito para vocês. Nossa, tem chuva de coração aí, hein? Gente, eu amo coração, hein? Amo coração. E aqui eu venho alisando, ó. É muito importante, tá? Você também ter uma bailarina que rode bem para você alisar seus bolichos. Só a partezinha da frente aqui, ó, que ainda a espátula não alcançou e eu venho nivelando meu bolo todinho, tá? Boa noite para quem tá chegando aí. Compartilha essa live. Gente, se vocês ainda não me seguem no YouTube, o meu canal é o Dani Cakes, tá? Será um prazer ter vocês lá. Lá também tem aulinha lá especial para vocês de bolo espatulado, um modelo mais lindo que o outro, hein? Aguardo vocês todos lá no meu canal do YouTube. Deixa eu passar isso aqui para cá. Agora nós vamos quinar o bolo, tá?
Chefe Maurício, seja bem-vindo, boa noite! Vamos quinar o bolo, vou dar uma limpadinha na minha espátula para a gente começar a quinar aqui, tá? Só um momentinho, que eu vou dar uma lavadinha nela para tirar o excesso e a gente começa a quinar. Compartilhem a live por gentileza aí, tá? Para que mais pessoas sejam alcançadas aí com essa aula. Quem sabe, não tem alguém aí passando por dificuldade aí na hora de decorar um bolite, precisando de uma inspiração. Então, né? Compartilhe aí, por favor. Ficarei muito agradecida. Vou quinar o bolo, tá? Na hora de quinar, ó, lavei minha espátula, tá limpinha, e um perflex úmido, tá? Limpo e quino, tá? Nunca com a espátula suja, por quê? Porque senão você vai sujar o seu trabalho, tá? Todo o trabalhinho que você teve de alisar acaba indo por água abaixo e você vai ter um pouquinho mais de trabalho aí, tá? A espátula que eu utilizei, galera, tá disponível no site, tá? Mais uma vez aí falando para vocês que no site tem muito mais para vocês, muito mais, tá? Você que trabalha com pasta americana, tem muitos utensílios lá maravilhosos para vocês. Visitem o site que vocês vão amar. A Casa das Confeiteiras está deixando aí para vocês, galera, o link, tá? Do meu canal do YouTube. Obrigada! Obrigada de coração aí pela ajuda. Aí quem puder, tá? Dá essa moral lá. Me ajuda a formar essa família especial lá. Se inscreve lá no canal, lá juntinho comigo, tá? Vamos lá aqui quinando o nosso bolo. Agora eu vou quinar com a espátula de frente, que assim eu consigo tirar todo o excesso. Vamos lá. Deixa eu só ver se ele tá bem retinho aqui pra mim. É assim que a gente vai alisando, tá? É bom você tá sempre, ó, na altura do bolo, que aí você consegue ver melhor. Aqui pra mim tá bom. Não tem necessidade que ele esteja tão reto, tá? Vou só, ó, limpei aqui a pontinha da espátula e vou fazer um espiral aqui na parte de cima. Sempre espátula limpinha pra não borrar o seu trabalho. Tem pós-decorativos Fast Vida no site. É isso aí, Sandra. Tem Fast Vida no site, galera. Mas vamos chegar nessa parte. Vamos chegar lá. Ó, aqui eu vou utilizar. Eu tô em dúvida, mas vamos lá. Aqui eu vou utilizar a JMM3, tá? Ó, espátula JMM3 disponível no site da Janice Marinho. Pra gente poder, ó, botar uma textura maravilhosa aqui nesse bolo, tá? Então olhem aí direitinho. Quem quiser printar a espátula, ó, numeração, pra poder comprar no site, pode printar que eu tô aqui, tá? Ó, é esse modelinho aqui, lá de cá, ó. JMM3, tá? Vamos lá, agora vamos alisar o bolo aqui. A gente vai fazer um efeito 3D, galera. Muito bonito que fica. Principalmente como a Sandra botou aí para utilizar com os pós da Fast Vida, porque vai ficar bem realçado, tá? Eu já faço bastante os lisos, né? A textura lisa, e hoje a gente vai fazer um efeito 3D. Vou tentar fazer aqui para vocês verem melhor, virado para vocês, tá? Ó, vou encaixar a espátula no meu bolo aqui, ó. Puxo e faço ondinha. Puxo e faço ondinha. Puxo e faço ondinha. Como o meu bolo tá bem nivelado, a espátula tá toda encostada no bolo, no que me facilita um alisamento e um efeito perfeito, tá? Com essa espátula. Olhem como é que fica. Olha que cuti-cuti para você fazer para sua mãe. Olha, gente. Gente, eu fico encantada porque dá para fazer muitos trabalhinhos lindos. E essas espátulas, elas têm o liso perfeito. É totalmente perfeita a textura dela. E ó, o seu bolo fica com textura por igual, tá? Adoro esses bolos com espátulas. A Sandra tá comentando aqui. Gente, fica lindo, maravilhoso, tá?
E é o que as espátulas da Janice Marinho nos proporciona aí. Se eu fosse você, já ia no site aqui quando a live acabar e garantir a sua, gente. Olha que lindo! Vamos agora trazer um diferencial? Gente, no site da Janice, como eu disse para vocês, que tem muito mais lá, né? Também tem os pós para decoração da festa vida. Aqui hoje na nossa live, como é Dia das Mães, e eu estou inspiradíssima, né? Porque eu adoro fazer bolo de mãe. Então a festa vida ela tá com lançamento, super lançamento aqui pra gente, tá? Deixa eu pegar aqui que tá aqui no cantinho. Super lançamento que é o vermelho rubi. Disponível no site da Janice. Obrigada, Lília, Casa das Confeiteiras, obrigada. Disponível no site da Janice, tá? Esse é o vermelho rubi e nós vamos tacar brilho nesse bolo, né? Porque ele merece e vai super realçar esse efeito 3D nele, tá? Ó, deixa eu botar aqui um pouquinho aqui para vocês verem. Opa, cai não. Olha que lindo, que vermelho bafônico. Vamos lá? Vamos! Tá esperando o quê para adquirir o seu, tá? Eu sou apaixonada e eu vou te deixar apaixonada também. Maravilhoso, Sandra! Sandra é até suspeita de eu falar, gente, que a mulher é brilhosa até dizer chega, tá? Então, aqui eu vou utilizar pó para decoração, ok? Então, preciso diluir no álcool de cereal, meus amores, tá? Vamos colocar álcool de cereal aqui. E vamos colocar na bombinha para a gente borrifar no bolo, tá? Vamos fazer a metadinha dele. E a outra metadinha a gente usa aqui um outro lançamento. Eu acho que é lançamento, tá? Para mim é. Porque eu não tinha dele ainda, então é lançamento. Estou apaixonada por essa cor. É linda, né? Ai, gente, mãe combina, né? Com essa cor maravilhosa. Vou colocar álcool de cereal. Pouquinho de álcool de cereal. A minha intenção aqui, gente, é que os pós da Fast Vida, né? Falando da Fast Vida agora, eles têm uma fixação maravilhosa, né, nos nossos bolos. E ele vai trazer um ar de metalizado. Fora que a sua mãe, quando receber um bolo desse, sua cliente, sua mãe, quem for, ela vai se sentir muito especial. Muito especial. Porque mãe, mãe tem que ser brilhosa. Pelo amor de Deus! Se você entregar um bolo para sua mãe sem brilho, por favor, hein? Se não tiver brilho, eu nem saio de casa. Tá? Sempre com brilho. Vou sujar um pouquinho aqui a lateral do meu pratinho aqui, né? Pra mim poder pintar o meu bolo, porque na hora de limpar fica até mais fácil, tá, galera? Então, eu dou uma sujadinha aqui pra gente tacar brilho nesse trem aqui, hein? Vamos tacar brilho nisso? Quem gosta de brilho aí? Eu quero saber quem gosta de brilho. Ah, aqui geral brilha. Cadê a chuva de corações? Gente, é muito coração que tem nessa tela. Vocês estão explodindo a tela de coração. Que coisa maravilhosa. Vamos lá? Já sujei aqui meu pratinho. Deixa eu tirar tudo da frente aqui, porque senão eu pinto, inclusive vocês, né? Vamos lá. Vou pintar aqui meu bolo. Vou começar aqui, ó. Olhem só. Fiz o testezinho aqui. Esse é um ponto importante, tá? Pra mim, eu preciso botar um pouco mais. Vou colocar, tá? Se você sentir que tá dando uma escorridinha, tá? Só você colocar um pouquinho mais de pozinho que vai estar tá perfeito, tá? Esse é uma forma de você saber que você colocou a proporção de pó para álcool de cereal corretamente. Carioca. Não, eu sou carioca mineirada. Eu sou carioca mineirada. Esse negócio de trem pegou, Amanda. Gente, vocês vão amar a cor que fica esse bolo. Já vou virar logo para vocês verem enquanto eu pinto o restante. Olha que coisa linda! Tá lindo ou não tá?
E eu vou aqui, ó, borrifando todo o meu bolo. Enquanto vocês estão aí, ó, vendo esse efeito bafônico que fica, tá? Os pós da festa de vida. Olha que lindo, gente. Eu tô encantada, tá? Esse é o vermelho rubi. E tem disponível no site da Janice Marinho, tá? Tá fixado aí o comentário aí da Janice, que tem o site que é o www.janicemarinho.com.br. Gente do céu! Eu tô apaixonada. E você? Fala pra mim. Vocês estão conseguindo ver como é que fica maravilhoso esse efeito? Vou dar uma descidinha aqui embaixo. Eu vou completar com outra cor. Gente, que bafônico para sua mãe isso aqui. Ela vai adorar. Imagina você fazendo esse bolo para sua cliente. Aquela cliente que fala assim: faz aí o seu gosto, gente, seu bolo perfeito. Pronto, ó, deu certinho aqui, tá? A proporção que eu queria mesmo. E agora, só mais um momentinho. Eu ia vir com o ouro leve, mas o que que acontece? Como o vermelho é bem forte, eu vou vir com o ouro, tá? Mas tem o ouro leve que é um pouco mais claro. Eu vou vir com o ouro. Por quê? Porque vai acentuar muito mais, gente. Ai, meu Deus! Eu sou dessas, hein? Eu sou dessas. Vai acentuar mais e vai ficar mais bafônico. Então vamos de ouro. Aqui, festa de vida, meu ouro tá acabando. Ó, esse ouro aqui de 50 gramas que dura muito, eu uso muito, gente. Não pode faltar na minha cozinha. Não pode faltar. Carla Silveira. Dani, fiz um borrifando anilina e pó. Ficou muito top. Resultado, festa. Não, isso eu já conheço essa técnica. Conheço. Fica maravilhoso mesmo. Gente, aqui é o ouro, tá? Da Festa Vida. E eu não vivo sem. Então vamos usar ele ao invés de usar o ouro leve, né? Eu acho que ele vai ficar mais bonito. Tá? A gente é assim, gente. Eu sou assim. Eu programo a live de um jeito. Se eu sentir a necessidade de mudar alguma coisa, tô eu mudando. Até porque, com esses pós maravilhosos, quem é que não fica louca aqui? Eu fico, hein? Eu sou dessas. Vou colocar aqui o álcool de cereal, tá? Coloco o álcool de cereal. Pode ser também, gente. Quem não tem álcool de cereal, pode utilizar uma bebida destilada, tá? Deixa eu colocar um pouco mais do pozinho. Só mais um pouquinho. Pode colocar bebida destilada, que ela vai evaporar. Não vai ficar nenhum cheiro no seu bolo residual e dá certo também, tá? Tanto com álcool de cereal quanto com a bebida destilada. Compartilhem essa live aí, por favor, tá? Para ela alcançar o máximo de pessoas possível aí nessa live bafônica de Dia das Mães. Olha o que eu falei para vocês, que acentua muito mais. Gente, ouro é ouro, né? Se eu usasse o ouro leve, não ia acentuar tanto quanto esse. Ele é mais delicadinho, mais cuticute, tá? E aqui a intenção é fazer a mãe ficar especial, bafônica, mãe brilhosa. Entendeu? Mãe é sinônimo de força, de amor, não é assim que a gente vê a nossa mãe, né? Então, nada mais justo que tacar brilho. Muito brilho, brilhoso aqui. Quem tá gostando, eu quero ver encher essa tela de corações. Eu quero ver essa tela lotada de coração. Muito coração. E, gente, esse efeito 3D, ele é perfeito para você utilizar o brilho, para justamente aparecer o 3D no bolo, né? Então, sempre, gente, usem e abusem aí dos pós para decoração da festa vida, da criatividade de vocês, que fica lindo, tá?
Lindo e maravilhoso. Aqui nós vamos agora limpar, fazer a parte que eu chamo de chata, né? Que é limpar, mas é uma parte importantíssima, porque trabalho limpo, né? É o seu cartão de visita. Então fiquem aí comigo até o final dessa live aí, pra gente concluir aqui a nossa decoração maravilhosa. Tô aqui limpando, lavando meu paninho, tá? Pra gente poder concluir aqui a nossa decoração. Vamos lá. E todos esses produtos, tá? Tanto as espátulas quanto esses pós para decoração tem disponível no site, tá? Da Janice Marim. Vocês estão conseguindo ver aí direitinho o site, né? Que eu fixei aí para vocês. Tá aí lindo, maravilhoso aí todas as informações, tá? Eu vou deixar também número de contato, caso vocês queiram mais alguma informação com a Janice a respeito das espátulas, a respeito de produtos que vocês queiram adquirir. Eu vou passar também o contato, tá? Inclusive o cartão tá aqui na minha frente, é o 964-16-0122, tá? Vocês vão conseguir aí falar diretamente com ela, caso tenha alguma dúvida aí, queiram adquirir, tá? Mas o site é bem, bem explicativo para vocês. E olha, é como eu falei lá no início da live, mas como chegou mais gente aí, tem muito mais no site, tá? Tem muito mais no site. E eu venho aqui tirando todo o excesso, que agora vai sair com muito mais facilidade. Por quê? Porque eu sujei a lateral do meu bolo. Os pós da Fast Vida são ultra fixação, né? A intenção mesmo é deixar o seu trabalho, né? O seu bolo bem bafônico, bem brilhoso. Então, pode acontecer de vocês terem um pouquinho de dificuldade de tirar do pratinho assim, tá? Pode ser um paninho com álcool de cereal que também tira com facilidade aí. E vamos que vamos. Só as mães brilhosas vão gostar desse bolo, hein? Só mãe brilhosa. Já estou terminando aqui nossa decoração, nosso efeito 3D, tá? É necessário a gente lavar o paninho, voltar a limpar ali. É um trabalho de paciência, mas que é necessário e vale a pena. Ó, limpo. Gente, eu sou chata assim mesmo. Eu limpo tudo mesmo. Vamos limpar ao vivo para não ficar nadinha sujo aqui no bolo, tá? Para vocês poderem ficar encantadas aí com os produtos. Ó, limpamos aí, ó. Tá bem limpinho. Bem limpinho. Bem brilhosão. E eu vou pegar aqui, tá? O topper pra gente decorar direitinho. O nosso bolo aí do Dia das Mães. Deixa eu pegar mais outro aqui, que é um conjuntinho, tá? Aqui, como eu tô utilizando um bolo fake, eu vou furar aqui a parte de cima pra ficar bem certinho o nosso topo. Palitinho aqui já ajuda. Vou cortar um pouquinho aqui. Já viro pra vocês também. Opa, prontinho. Vou arrumar aqui com carinho. Só para as brilhosas aqui do Instagram, né, gente? Brilho é vida. E aí, a gente já concluiu aqui a nossa aulinha, o nosso bolo de Dia das Mães. Espero que vocês tenham gostado muito, tá? Quem gostou aí, aperta-lhe o coração, explode essa tela de tanto coração aí. Ó, nosso modelinho de Dia das Mães, tá? E aqui já finalizamos a nossa aulinha. Alguma dúvida, alguma pergunta?
Tá? A hora é essa. A gente está com tempo ainda, inclusive, tá? Quem tiver alguma dúvida, pode perguntar aí a respeito da decoração, quiser saber a numeração, tá? As espátulas utilizadas. Mais uma vez repetindo para você, eu utilizei a JMM3, tá? Para fazer esse efeito 3D. E para alisar, eu usei a JM11. Apaixonada, parabéns! Como sempre, arrasando. Obrigada, Janice. Tá, gente? Então é isso. Vai tirar o print? Pera aí, deixa eu tirar aqui ele do. Ui! Eu fazendo bagunça. Tirei da bailarina. Então vamos pro print? Vamos lá? Que lindeza, gente! Tá bom? Já posso? Tô liberada já do print. Gente, espero que vocês tenham gostado aí da nossa aulinha maravilhosa aí, tá? Do nosso bolo aí, nosso efeito 3D. Esse trabalho você consegue utilizar. Obrigada, Pamela. Muito obrigada, gente. Obrigada, Janice. Esse trabalhinho você consegue utilizar e se inspirar em diversos outros trabalhos. Brinquem com as cores, brinquem com as texturas. Eu tenho outros bolos, outras decorações aí de 3D, tá? Com outros desenhos. Que vocês podem estar assistindo no canal do YouTube. Obrigada, Eliane. Obrigada, tá? E é como eu sempre digo em todas as lives para vocês aí, né? Porque eu não tô na minha rede social que eu não vou dizer, vou dizer sim com muito carinho, que esse trabalho possa trazer toda a prosperidade aí para o seu lar, tá bom? Para sua casa, para o seu cliente. Que ele possa te trazer muitos clientes maravilhosos aí, que valorizem seu trabalho, tá? Que nesse momento eu tenha conseguido trazer um pouquinho de luz, um pouquinho de paz, seja lá qual for o momento que você estiver passando aí, tá? Mas Deus é contigo e estamos juntos, tá? Pode estar difícil agora, mas é um momento complicado e nós vamos passar por ele, nós não vamos parar aqui, tá bom? Vamos passar e que você possa se inspirar de montão com esses trabalhos aí e assistam as outras lives aí, tá? Nesse mesmo Instagram aqui da Janice Marinho, muitos professores maravilhosos e amanhã também tem live, tá? Ok? Vai ser um prazer ter vocês lá no meu canal do YouTube, tá? É o Dani Cakes, tem vídeos maravilhosos lá com as espátulas da Janice. E muito brilho com festa e vida, tá? Venceremos se Deus quiser e Ele quer. Amém, gente. Aqui eu venho me despedindo de vocês. Obrigada, Janice, pela porta aberta aí, pela parceria, pelos produtos maravilhosos. E, galera, vocês não vão se arrepender. Corre no site, bota lá, ó. Cupom de desconto é o Dani10 e ganha lá o seu descontaço. Amanhã. Será às 18 horas, a Rose, ó, a Rose. Não, 18 horas, é isso mesmo, né? Ah, tá, entendi. Às 18 horas é a Rose e às 20 horas é a Janice encerrando. Então, gente, perde não, tá bom? Um beijo grande no seu coração. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.